E aí, família do Portal Condzilla, sou a Larissa Lene. Sou de Gelorinho, certo? A gente vai participar hoje de um jogo chamado Eu Troco. Vamos ver o que vai dar, vamos, né? Vamos barulhar nesse bagulho aí. Família, é o seguinte, agora eu vou lá, tá ligado? Vamos ver o que acontece. Tomara que eu tire uma parte de coisa boa, né? Tá ligado? Chama, filho. E aí, família, vamos sortear a primeira coisa aqui pra poder ver se o loirinho troca ou não. Trocaria uma banana por um pão duro? Trocaria a mãe por um hit? Não! Agora vamos pra última, né, família? Trocaria uma coxinha por uma colherada de farinha? Eu acho que é não. Não. Eu quero. Família, agora a gente vai tirar o fone do loirinho. Eu vou revelar pra ele tudo o que ele trocou e o que ele não trocou. Eu te perguntei se você trocaria uma banana por um pão duro. E você disse que sim. Tá com fome real. Eu te perguntei se você trocaria a mãe por um hit. E você disse que não. A mãe dele vai ficar contente quando assistir esse vídeo. E a última, eu te perguntei se você trocaria uma coxinha por uma colherada de farinha. Você também disse que não. Estourou, mano. Caraca, mano. Quer mais o quê? Quer mais nada, esquece. Aí, família, me ferrei. Vou entrar lá dentro agora. Espero que eu não molhe o xing-ling, né? Eita, segura, mas não cai. Então, minha parceira Lari. Trocaria os amigos por um churrasco? Sim ou não? Será que você não trocaria? Sim! Ixi! E vamos ver se ela trocaria a avó dela por um lounge. Amor de vó ou loungezinho com as amigas? Você trocaria ou não trocaria, Lari? Mas tem uma cara de pilantra. Ah, não velho. Vale isso não, que todo mundo você. Fala isso, mano. Não aceito! Não aceito! Minha avó me cuidou muito bem, mano. Acho que eu não trocaria também, não. Ó, família, último troco no troque, hein? Vamos ver qual que é da paradinha aqui, da minha parceira mais famosa da Zona Leste. Trocaria uma tenera por um carrinho de rolê, mano? Ah, risadinha foi trocaria ou não trocaria? Você não troca? Não troca. Trocaria uma tenera. Caralho, você mitou. Ainda ela grandona? Mitou. Deixa o carrinho de rolê pra mim, tá ligado? Ladeirão. Agora, amigona, tira. Parceira Lari, eu te fiz a pergunta, ó, você trocaria os amigos por um churrasco? Você trocou seus amigos por um churrasco, mano. Um churrasco, mentira, Lari. Mano. Trocaria a sua avó por um lounge? Você não trocou? Ah, legal. É isso aí. Lembrando que o lounge é R$500 mil, tá bom? Trocaria uma tenera por um carrinho de rolemã? E você não trocou, ou seja, tenera grandona, só faltou puxar no grau. Então você ficou sem um lounge, mas com a tenera. Da hora. E o churrasco? Tem pão de alho? Ah, bem faciane, né? É isso.